Pegue isso já. Vou guardar para a viagem. Eles vivem sobre pilhas de sucata. Mercadoria de chuva.
Você vai gostar do que tenho para vender. Eu garanto. Você vai gostar do que eu tenho para vender. Eu garanto. Não se esqueça de renovar seu estoque antes de pegar a estrada. Tem os melhores produtos. Águia Brasilincampa diz, querido irmão. E Águia Solar Talavati Campa diz, amado pai. Que a memória e o sacrifício dele sejam um exemplo a ser seguido. Por nós e pelo povo. Olha, um memorial para o meu pai e meu irmão e todos que morreram na Arena Solar. Você tornou isso possível, Eloy. Obrigada. E aí? Como é ser a Águia Solar? É como um amanhecer após uma longa noite. Te devo muito. Sempre terá um lar especial aqui, se quiser. Agora o que acontece, na Ordem? Como Águia Solar, fiz questão de convidar possíveis membros, com base na habilidade e empenho, sendo Kaja ou não. Essa Ordem não será mais o bastião obsoleto do antigo regime. Como era a prece que você proferia quando cheguei aqui? Não pude ouvir até o fim. Oh, grande sol, una-se à lua e dê repouso sereno aos que se foram. Abraços com a armadura do seu calor abrasador. Dê a eles lanças com hastes de luz solar. Ilumine o caminho dos céus para cada um deles. Águia Gravide Khan Morza. Águia Sirave Khan Pir. Águia Yusalin Khan Jagir. Águia Kulasev Khan Sovali. Águia Bradvin Khan Padish. Querido irmão, e Águia Solar Talavati Kampadish, amado pai, que a memória e o sacrifício dele sejam um exemplo a ser seguido por nós e pelo povo. Bom, meus parabéns, Talana. Eu tenho que ir. Obrigada, Eloy, apesar de ser Nora. Que você sempre caça sua presa.